Salve, rapaziada, beleza? Christian DML na área, trazendo aí pra vocês mais uma apresentação de mod, rapaziada. É, vai ter mais mod aí sendo apresentado, futuramente vai estar sendo liberado. E como vocês já viram aí no título aí, é o Valtra top demais, rapaziada. Mais um mod aí na edição do Wesley. O Wesley aí tá se saindo aí, um baita editor aí, tá mexendo com mod direto aí e dando essa moral aí, mandando sempre pra gente estar aqui apresentando, beleza? Bom, esse aqui é um Valmatch da equipe GDR Modding, beleza? E editado, como eu já falei, pelo Wesley. Então, vamos lá. Pra quem não conhece, o Wesley é o que já fez, né, a Massen 5650, a edição daquela da ano 2014, o do Agrale BX que eu apresentei esses dias, e agora desse Valmetão aí, ó. Olha aí, ó. O 985. Esse aqui é bruto mesmo, rapaziada. Olha aí o tratorzão, ó. Show de bola. Vou botar ele pra rua aqui. Olha aí, ó. Pra gente poder dar uma olhada melhor nele. Mais uma vez aí, valeu pela moral aí, Wesley, botando o adesivo aí, ó, da ML Modding, valeu mesmo aí. Dá uma olhada aqui nele por dentro. Olha aí, ó, as luzes, olha aí, ó, bonitaço por dentro. Isso aqui é um clássico, né? Vamos botar ele aqui pra rua. A gente tá vendo ele melhor aí, em mais detalhes, ó. Deixa ele aqui assim. Vamos ver, ó. Tratorzão top, hein, rapaziada. Esse é top mesmo. Aí, ó. Vou mostrar os opcionais dele agora. Vou só desligar aqui, hein. Vamos vir aqui na loja. Ele vai estar em tratores pequenos. Ó, aqui, ó, Valtra. Valmetão, o 985S 4x4. Tá aí o bichão. Ele é bem completo, rapaziada. Vocês vão ver no, nos detalhes. Como vocês viram, eu tinha configurado o meu ali gabinado. E ele tem a versão de capota também. Bom, vamos começar aqui. Justamente por essa opção, ó. Plataformado e GPS, ó. Ele tá com o GPS, ó. Como vocês podem ver aqui no capô e lá. A sirenezinha, o giroflex. Sem nada, só plataformado. Só plataformado. Aí vem ele com GPS e gabinado. Giroflex, gabinado e GPS. E o adesivo da ML. E ele somente gabinado, olha aí, ó. E somente gabinadão. E aí voltamos aí para outra opção. Aqui é de pá carregadeira, um opcional de pá carregadeira. Aqui é o para-choque dianteiro dele aqui, aquele para-choque clássico. E aí vamos botando peso. Aí vem agora aqui pneus. Tem essa opção, que é o pneu gasto. E aí com aquela configuração clássica já, né? Nossa, aqui da ML Modding, do Felipe, faz sempre essa configuração top. E aí o Wesley também gostou e começou a utilizar também.
Aí, ó. Também vem com pneus sequeiros também, né, para trabalhar. Olha aí, olha como ele fica bonitão com esses pneus, hein? Gaiola, auxiliar, tem as três auxiliares diferentes e ele dupladão aí, ó. Ele é duplado com esses pneus, ficou lindo demais, rapaziada. Aqui daí temos a outra marca, da Michelin, pneu sequeiro, pessoal também, que gosta de trabalhar com soja. Olha, outra opção sequeira, ele pneu fino. Aí vem o arrozeiro gasto, a outra versão, olha aí, ó. E aí a versão com os pneus novo, aí, ó. Gaiola, auxiliar 1, 2, 3 e dupladão, olha aí, ó. Logo logo vai estar saindo aí para vocês, rapaziada. Também tem o multicolor, né, olha aí, ó. Nas rodas, olha aí. Quem gosta aí do multicolor aí, ó. Ficou bem da hora mesmo. Tá aí, ó. Tratorzão top. Vamos trabalhar um pouquinho com ele aí pra vocês verem. Vamos entrar aqui na lavoura ali, já metendo uma rotativa ali. Essa rotativa aqui já foi liberada. Tem um link aqui no nosso playlist de mods que já foram liberados, que é a da Januário. Top demais, lá da equipe Farm Simulator 19 Santa Catarina. Quem puder dar uma passada também lá no blog deles, na página deles, são parceiros nossos aqui também. Vamos estar só entrando com ela aqui no seco mesmo, só para mostrar para vocês, beleza, rapaziada? Só para mostrar aí o Brutão trabalhando, ó. Olha aí que top, ó. Tratorzão top demais, rapaziada. E mais uma vez aí, mais uma parceria aí do Wesley aí com a gente, hein? Que logo logo vai estar sendo aí liberado para todo mundo, beleza? Lembrando que ele é somente para PC e Mac, beleza, rapaziada? Então é isso daí. Eu sou o Christian da ML Mod. Espero vocês no próximo vídeo ou live. E eu fui! Valeu, rapaziada!